Olá geeks, olá nerds, tudo certo? Eu sou o Léo e no vídeo de hoje, como vocês já leram aqui no título embaixo, em cima, eu sempre me perco nisso. E o vídeo de hoje, como vocês já leram no título, qual que é o nome do vídeo mesmo? Eu sou burro, você esqueceu de novo o título! Você é muito burro! Não dá, assim não dá. Bom, então como vocês viram no título do vídeo, o vídeo de hoje é sobre eu cozinhando. Eu fiz escondidinho de carne, na verdade escondidinho de carne moída. De carne não, eu ia falar só de carne, mas escondidinho de carne moída. E espero que vocês gostem do vídeo e vamos lá pro vídeo então. Uma hora depois.
2000 anos depois. Bom, como eu disse, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram do vídeo, clica no gostei aqui embaixo. Se não for inscrito no meu canal, também se inscreva. Se você gostou, se você não gostou, deixe seu feedback aqui embaixo. Se você quer mais vídeos sobre receitas, como eu faço minhas receitas, etc. Tem alguns vídeos que eu preparei sobre receitas, se vocês quiserem, então eu continuo postando aqui pra vocês. Não, o vídeo... Droga! Não, o canal não é sobre receitas mais, não vou fazer só sobre receitas, vou fazer sobre várias coisas, então espero que vocês gostem. Se vocês querem acompanhar, então se inscreve aqui embaixo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!